Boa noite, pessoal. Vamos começar a entrevista coletiva com o técnico Juan Pablo Voivoda, que faz Botafogo 3 com lesão. Boa noite, Voivoda. É um prazer falar com você, Marcelino Santana, da Rádio Ativa, São José do Barreiro Preto. Voivoda, no início de vocês, foi avassalador, vocês sufocaram, pressionaram a equipe do Botafogo, tiveram a oportunidade de fazer o primeiro gol, de sufocar, até ampliar. Mas aí você vem para o primeiro tempo, faz o gol. Eles empatam o jogo, você vem para o segundo tempo, mas aí você vai e não é expulso. O que muda da equipe nesse sentido e essa forma de jogar? O que você vê da arbitragem em relação ao Bolsonaro e à expulsão? E eu te pergunto, o que esperar do Fortaleza diante do Aliança pela Libertadores? Muda a chave, muda o chip e vem Libertadores. É um prazer de Fluminense, você vai enfrentar a Libertadores e a Aliança Lima com a possibilidade de classificação às oitavas da Libertadores. Bien, buenas noches. En cuanto a evaluación de o juego, es lo que usted comentó. O primero tiempo, 25 minutos hasta el expulso, fue un juego totalmente controlado, ganando juego, buena presión, buena pose de bola. Mas es verdad, un jugador menos o complica o para Chimi que o sufre esa expulsa. Yo no voy a hablar, nunca o falo sobre arbitraje, ¿no? Él está en su trabajo. Yo considero o cartón amarela está, de él, o Fortaleza. Voy a hablar sobre Fortaleza. Fortaleza no es un Chimi que fez tiempo. Si vos analiza o Fortaleza, es un Chimi honesto, un Chimi que o propor juego en campo, aquí, o propuso o juego cuando fuimos a Inter, cuando jugamos con Palmeira. Con Corinthians, disculpa, es un Chimi que no ven a hacer tiempo. Y un arremeso lateral es un cartón amarelo. Bueno, yo quiero decir, bueno, puede errar arbitraje. Yo estoy convencido que él no hizo eso a propósito. Mas yo quiero que analicen a Fortaleza. Y Fortaleza es un Chimi que o propó juego, no fez tiempo. Si vos dice, no, está haciendo tiempo desde minuto uno. Y no fue eso. Entonces, digo, bueno, si o tardó de sacar a Remeiso es porque estaba encontrando o mejor opción para jugar. ¿Sí? En cuanto a su segunda pregunta, tenemos un juego por frente que es Alianza Lima. Estoy muy confiante. O juego. Y el funcionamiento de Chimi es bueno, ¿sí? Tenemos hombres, ¿sí? Que juegan fútbol, ¿sí? Y que están preparados para continuar en la Copa Libertadores. Y ahora continuar trabajando. Tenemos o corregir este camino de Brasileirão y nuestro foco ahora tiene que estar en próxima partida. ¿Ven? Boa noite, vou até usar um pouco da sua resposta, você falou que o Fortaleza propõe jogo, e durante a transmissão, um dos comentaristas falaram assim, o Voivoda e o Fortaleza continua, nem parece que o Fortaleza está com menos um na partida. Assim, está, não compreendo. Não parecia que o Fortaleza estava com menos um jogador, de tão organizado que estava jogando o Fortaleza. Assim que fez o primeiro gol, fez 1-0, depois teve um empate, quando voltou para o segundo tempo, o Fortaleza estava se controlando, estava conseguindo manter dentro dos limites do Fortaleza ali com menos um, e não parecia que estava com menos um. Quando aconteceu o segundo gol do Botafogo, e aí que eu queria te perguntar, o que fez com que você teve... Aí você teve que mudar completamente o que você tinha proposto ali no início do segundo tempo. O que faltou no Fortaleza depois do segundo gol do Botafogo, na sua opinião? Assim, não, é muito difícil. Sim, é muito difícil. Depois do segundo gol, ou recebimos o gol, era um minuto 42, 43. Com um homem menos, é futebol também. O que posso mudar? Mudo, bueno, vamos um atacante mais, ou tiramos a um defesa, como foi o Crispim. Y eso ya es aleatorio, ¿me entiendes? No hay o mucha táctica en eso. O táctica está durante el juego, durante sí, o primer tiempo, o segundo tiempo, cómo nos o reacomodamos. Chimi, bueno, ahora tenemos que defender, solamente vamos a defender sin bola, no, vamos a defender sin bola, vamos a aprovechar espacio,
cuando tenemos bola vamos a administrar, administración bien de bola. Sí, después del segundo gol, o Chimi, después de un esfuerzo muy grande, ¿sí? De jugar con 10 hombres durante más de 60, 65 minutos, es lógico que. Porque son seres humanos, ¿me entiende? Y eso, o mentalidades, y bueno, recibimos un gol injusto, nos, o tiro libre, o falta de Kaiser, ¿sí? Fue muy bien ejecutada. Sí, y o Gatito Fernández saca, tira muy bien o bola, no sé si vos se lembra. Una falta de adversario que o pega en un jugador noso, se mete en nuestro travi. Esto es fuchibol. No tengo otra cuestión que decir, fallamos tácticamente. ¿En qué fallamos tácticamente en el gol? ¿Sí? Es eso, nada más. ¿Sí? ¿Cómo hacer con que ese resultado, a pesar de ter sido um resultado que você já obviamente não gostaria, não influencia numa próxima partida que você vai virada de chave, a Libertadores, como que fazer com que mentalmente esse resultado não influencie numa próxima partida? Não vai influir, me entende? Eu conheço meus jogadores, conheço a gente que trabalha comigo, confio em eles, sim? Eles confiam em mim também e eu agradeço o esforço que estão fazendo. Y vamos a hacer a un Fortaleza cada vez mejor, jugando y consiguiendo lo que vamos a conseguir. ¿Sí? O calendario es apertado. Vocês son campeones del estadual, cearense, campeón de la Copa do Nordeste, disputa a Copa do Brasil, disputa a Libertadores, tem o brasileiro até outubro, más o menos de novembro, dezembro, nós temos a Copa do Mundo para ir no Catar. Um calendário que você foi atleta, você foi jogador, você sabe, você nunca jogou um calendário, você nunca jogou cinco competições no ano. Eu queria que você falasse sobre esse aperto e o que dificulta o seu trabalho, o dia a dia com esse aperto, esse calendário, e o departamento médico, muitas vezes tem um jogador lesionado, tem o Robson, suspenso do SDJD, da expulsão da Copa do Nordeste, Renato Kaiser, teve um garoto, nasceu, ele foi, voltou, tem aí, você tem algum jogador, um conjunto de vítimas, parece que tem um jogador conjunto de vítima, atleta? Sim, é o Márcio. Então, você falasse sobre isso, que a pressão que a gente tem nos outros clubes é a mesma coisa, o departamento médico não está, culpa do técnico, não é, culpa do campo. O calendario es lo que está, sabíamos de este calendario, yo no voy a hablar, estamos en el país de fuchibol. O Brasil es cinco veces o campeón del mundo. O Brasil se juega fuchibol, no se juega, ¿me entiende? Entonces, yo acepto eso desde el primer momento. Y los jugadores quieren jugar, yo comprendo esa situación, ¿sí? O muchas veces o complica, es verdad. Jogamos cada tres días, o viajes son muy distantes, los nosos. Yo no pongo disculpa para eso. A mí personalmente, o me gusta. ¿Sí? O me gusta jugar o continuo porque me gusta fuchibol. ¿Sí? También es verdad que hay veces, ¿me entiende? Que uno tiene que, para que el fuchibol brasilero sea más o competitivo, bueno, a ver, una semana, dos, vamos a ver cuándo damos o descanso para que Ochimis también tengan un rendimiento superior. Pero ahora, o empezar a hablar de o calendario cuando estoy o perdiendo, porque fala ahora que estoy perdiendo, no, ahora digo, o calendario que tenía, o sabía desde el primero de enero que iba a tener esto. Y ahora tengo que hacer frente a esta situación. ¿Sí? Bien.